Para, mano. We'll be right back.
Ale, quer gravar o que dia a voz, então, essa parte que falta? Mano, daí a gente vai fazer os arranjos direitinho, né? Que vai demorar, né, cara? Quer já fazer de todos, você diz? Como assim? Você quer gravar a sua? Ah, eu posso gravar a minha aí, então. Bom, grava a sua, se tiver relax, tá, faz. Beleza. Vamos ver então como é que ficou isso aí? Just for you. Just for you. I love this song. Conhece o Edu Ardim bem TV, meu? Moleque é régua, meu. Passarinho, meu. Meio aquela da Where... É, faz meio igual aquela do Where Will que vocês cantaram. Fica legal, aquele jeitinho, né? Sussurradinho. É meio sussurradinho, né? Fica legal, bonitinho, né? Tá bom. Tá. Então, ó, nós vamos fazer a segunda e a terceira, tá? A primeira ficou. Tá bom. Tudo bem? How bitter? How bitter tastes the rain? They still watching you. When the madness fills the space. É isso aí. Mas ficou legal, hein? Quer ouvir? Quero.